Envigado, América, duelo directo por la baja y ganó el América, que ayer no tenía técnico por la tarde, que los jugadores estaban en huelga y Fernando... Não precisa ser de placa, eu quero ver gol. Dois dias sem dormir, chega domingo de manhã, fica difícil passar sem um banho de mar. Tem a distância, a lotação, o mundo então, tô no favelinha. Peguei fora São, e eu vou uma grande cobrança. E olha o cruzamento do Felipe Cafu. Bola vai passando, fez o domínio, bateu, é gol! Gol! Bateu firme no cruzamento. Hacer con Bermúdez en la raya y de pronto con un par de quincenas o meses en el bolsillo los jugadores de la América gracias al auxilio de la DIMAYOR. Recuerda ese esférico, busca en la velocidad arriba, ya está Sergio Galván como lo indicamos, el otro es Dubán, salida para el sector izquierdo, también está Batista, el brasileño, en el equipo. El esférico, entregando para Gabriel Fernández, sector izquierdo, Giancarlo Batista, Sergio Galván. La salida es por el sector izquierdo del equipo americano. Espera Duan. Falta. Una carga fuerte allí del hombre del Cali. Bueno, tranquilo. Es Calle el hombre que venía a proteger. Lena. Y desde la mitad de la cancha a tiempo. En un solo juego. No creo. Y además, aquí se está haciendo historia. Vamos a ponerle trabajo a los de las estadísticas. A ver si alguna vez se presentó esto. Y de tiro libre además. Duan. Para Germán Caicedo. Sin embargo, decide hacerlo por izquierda. Territorio de Batista. Va tocando el América. Sergio Galván. Sale esférico hacia su Dubán. Devuelve en el sector izquierdo. Batista que persigue. Batista que gana. Y deja para Belmer Aguilar. Le entrega Marchán. 5-1. América con el esférico. En territorio del pie izquierdo del jugador Fernández que la retrasó. Vuelven a abrir sobre el sector izquierdo. E é aí onde está Batista. Tem o Paulista com Luiz Henrique. Bola na frente ali pro Giancarlo. Faz o domínio pro time do Paulista, vem puxando pro meio. Já deixou ali na esquerda, pode pintar o cruzamento, bateu de família. Olha a escapada aqui do Giancarlo. Tá o Gregory na marcação, ele já faz o corte, vem puxando pro meio. Deixou ali. Fez o domínio. Jogou no segundo pau ali para Eduardo. Deu bobeira, hein? Saiu jogando ali o Paulista. Olha lá o Giancarlo. Tentou investir da Peterson, fez o corte. Faz a bola ainda com o Giancarlo. Chegou na linha de fundo, invadiu a grande área. Pode pintar o gol. Chico fecha ali o primeiro pau. Ele tocou para trás, bateu Chico. .com.br. Olha a escapada aqui do Giancarlo. Invadiu a grande área. Esperou alguém chegar, voltou para trás, bate atrás, bateu, Chico! Salve, salve, Roque Júlio! Salve, salve, Lúcio! Salve, salve, Zé Roberto! Renato! Fenômeno! Roberto Carlos, mais uma vez na Copa, possa representar! Salve, salve, Brasil! Salve, salve todos vocês, brother! Essa noite foi uma noite especial em nome da família Rapa.
noite, foi uma noite especial em nome da família Rafa. E a gente é feliz com a música. Eu quero. Possa representar. Salve, salve, Brasil! Salve, salve todos vocês, brother! Essa noite foi uma noite especial em nome da família Rafa. E a gente é feliz com a música. Eu quero. Salve, Brasil! Salve, salve, vida! Salve, salve, música!